Verdade! Verdade, que bom que vocês me lembraram. O IFG. Vocês não me lembraram nada. Eu não li nem nada no chat. Mas eu lembrei de algo. Oh, que legal. Será que funciona? Cadê? Segura! Agora, eu nem sei se eu tô ao vivo. Na verdade, eu nem sei. Eu vou ver agora se eu tô ao vivo. IFG, terminei a arte. Terminou o Spike! Pera aí. Vocês estão aqui? Vocês estão me vendo? Vocês estão me vendo? O IFG atrasou um pouco. Vocês estão me vendo? Beatbox IFG? É, vocês definitivamente estão. Vocês não estão me vendo, né? Vocês estão vendo a tela. Já eu dou um oi que todos necessitam. Bom, já. Eu vou tentar puxar aqui. Pra tela VTuber, hoje eu vou ficar de VTuber. Eu não sei se sempre eu vou ficar de VTuber. Eu não sei se o Hiaru tá aí no chat, o Hiaru. Tá fazendo um VTuber 2. No caso, se eu tiver um VTuber 2, provavelmente eu vou usar os dois. Deixa eu olhar aqui. E eu vou pedir uma modificação pra esse. Cara, fizeram um. Deixa eu mudar a tela, vai, tô bobão, né? Nossa, eu tô muito grande. Meu Deus do céu. Eu tô muito grande, peraí. Eu vou ver se dá pra fazer uma modificação. E vai ganhar um chapeuzinho novo. Fizeram um chapeuzinho novo. E ó, eu ainda não paguei o VTuber Studio, olha aqui. É tão bom ficar olhando. Meu boneco, ele é meio assustador. Esse é o melhor. Ele é bem assustador, na verdade. Deixa eu puxar vocês aqui. Vamos lá. Deixa eu puxar vocês aqui pra tela. Vocês não estão na tela. Vocês nunca estão na tela. Eu coloco depois. Bom, dito que eu tinha que falar, no caso, eu acho que eu não falei tudo. Ó, será que eu consigo mexer? Consigo. E aí, Dogão? E aí, Pichuter? E aí, maçã? Eu acho que o meu áudio tá estourado. Deixa eu dar uma baixada. Deixa eu dar uma baixada. Aí, eu acho que tá um pouquinho melhor. E aí, Lulô? E a FG VTuber voltou. Quem sabe aí o rosto volta. Mas eu acho tão bonitinho mexer minha cabeça e ver o VTuber respondendo, tá ligado? E aí, Naldo Gamers? E aí, Chapéu com Relógio? E aí, PVZ News? E aí... Pera, eu tenho que olhar pra cá, né? O chat tá aqui. O problema é que eu não tô olhando o chat nessa direção. Calma aí. Foi meio... Agora dá. Salve, zumbi da besteira! E aí, FG, eu tô fazendo uma concept game de um jogo que seria uma fangame de PVZ que propositalmente se parece com uma cópia de PVZ. Então é troll. Então é troll? Então é troll? Nossa, é tão estranho. Eu não tenho expressão, né? Eu tenho que comprar as expressões. Aí eu quero fazer uma expressão tipo. É troll. Ah, estou desconfiado. Eu tenho que fazer isso aqui, ó. Só o olhinho fechado, chapado, tá ligado? Meu Deus! Nada aconteceu. Nada aconteceu. Sim, paia. Eu já sei exatamente como que é o boneco, só que eu. Passei enrolado, aí faz tempo que eu não mexi em nada no RPG. Meu Deus, ficou da hora, tá Spike, tá espinho, ficou da hora, ok. Deixa eu jogar aqui o meu patch. Aqui, ó, meu patch. Aí eu tampo já a marca d'água que eu não tirei. Nossa, mas dá uma epilepsia isso aqui, velho. Não é epilepsia, mano. Salve, Yaru! Salve! A live tá lagando? Pô, pra mim não tá. Pra vocês tá? Pra mim não tá. Pra mim tá normal, tá ligado? Tipo, o OBS tá falando que tá normal. Não que eu esteja vendo a minha própria live, eu não tô. E aí, Zé Cornim! E aí, Batata Mexicano! E aí, Espinho! Espinho, viu o desenho, tá? Muito zica. FG, pensa em algum dia arriscar jogar PvZ Brutal Explosão? What
the fuck, cara? Esse brutal. É demais. É demais pra mim. É demais. Ben 10 Omniverse. Esse eu também não vou jogar, não. Eu jogo o Ben 10 antigo, não o Omniverse. Eu não assisti o Omniverse. E aí, Miguel Bandicoot? Tenho que falar muito pra perceber. Falar muito o quê, Stone? Pra eu te perceber? E aí? Pô, mas a marca d'água é tão bonitinha, mas é a marca d'água, não é? Eu não sei. Júlia, os VTuber profissionais usam a marca d'água? Me fala aí. Salve, Fanny. Hoje é FG VTube. Hoje é FG VTube. Deixa eu colocar meu óculosinho. Aliás, vocês não vão ver ainda, né? Mas o FG tá comprando microfone novo. Então meu áudio pretende ficar melhor. Eu espero. Eu espero, né? Joga Plants vs Money 2. Já tenho dois. Já tenho dois. Essas olheiras, mano. Essas olheiras. Eu vou ver. Eu não sei se o artista vai querer, mas eu vou ver pra tirar as olheiras. Porque as olheiras parece que tá inchado. Inchado meu olho, tá ligado? Acho que é a coisa mais. Menos liked que as olheiras. Agora o olho em si, todo o resto, é muito. Agora que eu vi. Ah, não, as espinhas. Riara, agora que eu tô vendo, minha sobrancelha não se move. Se pra que se movesse, ficaria mais expressivo. Mas você consegue mesmo fazer sobrancelha, Riara? Vocês não devem estar entendendo. Porque o Riara tá fazendo um outro modelo VTuber. Tá aprendendo a fazer. E aí eu já vou estar tá fazendo do meu bonequinho, tá ligado? E aí eu falei, pô, sobrancelha, da hora. Vai ter concepts hoje? Ô, Zumbi da Besteira, vai ter. Vai ter um vídeo de concepts, ok? Vai ter um vídeo. Um vídeo de concepts, ok? Não hoje. Mas eu já estou escrevendo o roteiro. O vídeo de concept 3 está por vir. Então, se você quer que sua concept apareça, o tempo está acabando, ok? Dificilmente ela vai aparecer, considerando que a maioria das concepts já são as de. É isso aí, né? Não consegui terminar meu ponto. Oi, Coido! Aqui, ó, Coido, 6 pra você, ó. Ó. Sim, devia ter estrelinha. Eu sei que dá pra fazer estrelinha. Sim, é pra ter estrelinha, tá ligado? Não, ele não reconhece minha língua. Agora o povo volta a postar concept. Nossa, mas aí vai ficar mais difícil pra mim, né, velho? Quando tu fala baixo, a boca não se mexe. Eu não acho que seja isso, ok? Minha boca tá se mexendo bem propriamente. É quando eu me escondo no microfone. Olha, olha aqui, olha. Ó, me escondi no microfone. Tô atrás do microfone. Vocês lembram que o microfone ficava bem na minha cara? Então, eu tô atrás do microfone. Aí pra ele pegar minha voz aqui é mais difícil. Agora, tô fora do microfone. Vou falar até meio baixinho aqui, ó. Não sei pegar direitinho. Eu só, por algum motivo, fechei os olhos. Abri. Fechei. É o ângulo. É o ângulo que eu tava. Pera aí, eu vou tentar posicionar a webcam melhor. FG ficou baixinho. Opa! Opa! Como vão? Como estão, amigos? Como estão? Virei o cara lá, o Alanzoca. E FG, deixa o social aparecer. Eu já tô aparecido, ô bruxo. Esse sou eu agora. Mentira. Esse sou eu, o 2. Vamos ver os desenhos? A gente vai ver, cara. A gente vai ver, a gente vai ver. Dá spoiler de uma das plantas do vídeo, a coveira. Putz, eu falei logo a sua! Meu Deus, eu não devia ter dado esse spoiler da sua planta. Caraca, mandei mal, velho. Mandei mal. Cameraman, calma lá, cara. Calma lá, Cameraman. Como assim começar novo? É a primeira mensagem que você manda no chat, é um começa logo. Verdade, Júlio, eu nunca coloquei essa animação, velho. Mas eu tenho que mostrar essa animação. Me marca lá no Discord, eu passo por lá, tá ligado? Tô hypado pra esse vídeo é inteiramente pra comunidade. E a FG fica comigo, como assim? Eu acho que era fica, tava fi comigo, alguma coisa assim. Oi, maçã morteiro! Acho que eu não dei oi, acho que eu não dei oi pra você. E a FG, o que? Não. O que você tá falando live ontem? O que você tá falando? Não teve live ontem. Não teve live ontem, o que você tá falando, Stellar? Brisou? Chapô, chapô. Chapô legal. Mano, live todas as terças é exatamente isso. Ó, deixa eu ver se eu consigo fazer. Ó, exatamente isso, ó. Esse é o meu máximo de virando a cabeça pra cima e pra baixo. Eu acabei de descobrir que ele não vira a cabeça pra cima e pra baixo. Ele não tem essa habilidade de rotação. Teve sim live ontem? Hã? Como assim? Não. Gente, o que vocês estão falando? Não teve live nenhuma, mano.
Antes só falavam de furry. Pera, do que tu tá falando, velho? Agora eu fiquei confuso mesmo. Ontem live, vocês estão doendo? Exato, quem que ele falou mesmo? Não teve live ontem. Não teve. Não teve live nenhuma ontem, gente. Nem era você apresentando, era de Chihuahua Spin? Ué. Mas eu nunca fiz live de Chihuahua Spin. Mano, vocês estão muito doidos. Uma live bem soft. A live hoje é bem soft. E aí, Greg, tudo bom? Não lembro de lives ontem, exatamente. Dogão, literalmente, sabe? Não. Se teve live, se vocês acham que teve live, foi o delírio de vocês. É o efeito Mandela, porque não teve live. Ó, minha cabeça quebrou. Não teve live nenhuma. Ok? Ok? Ok, pra deixar bem claro. Cara, eu amo quando ele buga. Eu vou tomar água, isso acontece. Pera, agora foi um pouco mais bizarro. Não foi do jeito que eu queria. Eu amo quando ele vai muito longe. Tá, vamos lá. Vamos ver os memes. Eu vou ficar aqui, ó. Bem grande, pra vocês me verem direitinho. Fechou? Teve sim, não teve live não. Mano, galera, vocês estão muito bobos, velho. Foi efeito Banguela? Que efeito é esse? Eu não te odeio, Grazielli. Você viu a live um dia que não era ontem. Eu fiquei muito grato. Pet. Ó, eu consigo dar pet aqui no mini FG, ó. Cara, eu amo esse pet, velho. Eu amo isso aqui. Pera aí, deixa eu tirar a tela. Aliás, galera, eu aprendi a fazer um bagulho novo. Calma aí. Gente, se liga, eu aprendi a fazer um bagulho novo. Olha aqui. Vamos ver se funciona. Ó. Ou. Oh. Acho que tá. Oi, gente. Tudo bom? Ué, robô. Não. Aí, ó. E aí, galera. Como estão? Eu tô em cima de vocês. Eu fui um pouco cortado. Não! Não me esmaga! Não! Para! Esse é o máximo que ele consegue me esmagar. É o máximo. É muito doido. O VTube Studio, ele é muito bem feito, velho. Mano, eu amo uma reação. Ué? Galera, acho que tinha live de Chihuahua Spin. Por acaso eles estão doidos? Completamente malucos. Me esmagaram, batata mexicana. Pera, eu consigo consertar. Calma aí. Ó, tô consertando. Pega. Oi, gente, tudo bom? Como estão? Agora o FG, ó, é mini. E aí pega a qualidade do boneco. Pega a qualidade do cria, velho. Meu Deus, tô tão lindo. Zero PVZ de cabeça pra baixo. Eu queria zerar vendado, mano. Ele não se lembrou da live? Que live? A live hoje tá tendo já. 4K, exatamente. Eu tô 4K, galera. 1180p. E hablas espanhol? Es tu. I do no hablas espanhol. I don't know hablar espanhol. Qualidade 3K é uma tecnologia que não existe. Mano, não dá pra ver a mudança de expressão do meu boneco assim. Tá muito de boa qualidade. Tá muito bom. Mano, olha. Olha a marca d'água. Olha a condição da marca d'água. Mano, o que tá acontecendo com a marca d'água? Ela tá toda craquelada, velho. Bennett. Não, ou sim, né? É legal Minecraft, né? Não é legal que você não comente, mas é legal Minecraft, é legal que você tá aqui também, né? Beleza. Sabe o que é engraçado? É que eu não pude assistir essa live a qual estamos sonhando. Será que foi o universo? Qual live? Você tá falando da live de apresentação de VTuber, né? Se você tá falando da live de Wall Speak, eles estão falando aí, é... Cara, eu não entendo, só não entendo, tá ligado? Será que eu consigo mandar um IFG achatado? Pera aí. Galera, meu Deus do céu! Calma aí que eu cometi um erro grave. Mano do céu, vocês estão vendo meu pé? Meu Deus, a tela tá muito grande. Meu Deus, o que foi que eu fiz? Ai, eu não tenho controle dos meus próprios poderes. Mano, olha... Mano. Ai, gente.
Eu tenho que achar a borda. Calma aí, eu vou achar a borda. Eu vou achar a borda, vai dar certo. Mano, tá muito grande. Tá muito grande. Deixa eu diminuir isso aqui. Meu Deus, o Emma Sam, meu Deus demais, velho. A Taiko FG. Virei o Attack on Titan. Virei o. É, a titã de cultivo. Titã de jardinagem. Isso aí, velho. O titã ervilha, tá ligado? Fascinante! Essa aí é a minha frase, ô Batata. É eu e o Oda que fala isso. Pera aí, galera. Tô tentando me colocar num tamanho aceitável. Tô chegando lá. Falta pouco, eu acho. Ai, meu Deus. Eu... Não. Ai, que susto. Falta pouco, falta pouco. Mano, será que falta pouco mesmo, velho? Eu tô preocupado. Não, não falta pouco. Meu Deus! Gente, calma aí. Calma aí que agora eu estou ficando preocupado. O que foi que eu fiz? O que foi que eu fiz? O que foi que eu fiz? Não, eu vou consertar, eu prometo. Eu acho que se eu pegar isso aqui e coloco aqui, ó. Ordenar. Mover para o topo. Não, não era isso. Transformar. Limpar transformação. Tô aqui, gente, tô aqui, calma. Calma lá, tô aqui. Consegui? Eu consegui? Eu consegui! Eu consegui! Finalmente! O nome da live era melhor live chamar o Spin sem mim ou algo do tipo. Não tem essa live! Essa live nunca existiu! Pelo amor de Deus, entendam! Eu desapareci. Ah, tá. Entendam, essa live nunca existiu, mano. Não, não teve live de Chihuahua Space. Vocês estão ficando louco. Tão ficando, é tudo coisa na cabecinha de vocês, velho. Tudo coisa na cabecinha de vocês, mano. Ele tá ali, não é? Foi difícil me achar aqui. PVZ News, você quer que eu vá logo, velho? Pior que eu tô. Faz um tempinho aqui que eu tô enrolando. Enrolando enrolação, eu amo. Vou fazer enrolação, Funny Foxer. Vou fazer enrolação. Vamos lá, galera. Eu fico enrolando enrolação. Eu sou o maior gênio. Enquanto, galera, se preparem pro dia que eu enrolar a enrolação da enrolação. Se preparem pra esse dia, tá? IFG, pare de enrolação. Eu quero ver live de enrolação. Entendi, tático. Entendi. Teve live de Fall Spin? Não teve live de Fall Spin. Como que. Acho que aqui. Aí, ó, dá pra me ouvir? Meu Deus. Meu Deus. Gente, por que que meu tom estourado? Mano, meu áudio tá funcionando. Gente, por que que meu tom estourado? Voltou. A energia voltou. Agora, o resto aqui, mano. Tô esperando ele vir, tá ligado? Tô esperando o boneco andar, se mexer, né? E aí, Phil? Alô, alô. Mano, ele. Putz, eu acho que. Putz, grila, eu acho que o problema foi um problema ter aberto o OBS antes, porque tem uma parada. Pera aí, galera, um segundo, eu já volto. Oi! Oi, minhas flores! Oi, minhas flores, florzinhas! Tudo bom, guys? Como vocês estão? Ah, passamos por um imprevisto aqui. Mas já estamos de volta! Eba! Confete! Piu, piu, pau, pum! Piri, piu, piu, pum! Esse é o confete, pra quem não sabe. Piu, piu, pum! Piu, piu, piu!
Acho que aqui. É aqui, irmãos. Pega essa tela consagrada. Essa tela consagrada. Simbora de Discord, de enrolação. Vocês estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? E a FG falando pau, não. Eu falei piu. Piu, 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 piu. Não, não, pelo amor de Deus. Ô, Greg. Por favor, né, velho? E a FG não apaga a luz, cara. Alguém apagou minha luz. Ô, quem foi do chat? Quem do chat apagou minha luz? Quem foi? Quem foi? Fala agora. Eu sou uma flor? Todos vocês são umas flores. Tenta entrar pela descrição, Grazelli. Eu não sei qual é o seu problema. Tipo, pra entrar, tá ligado? Foi eu, foi todo mundo que desligou minha energia. Como assim? Como que foi todo mundo no chat desligar minha energia? Isso não tá certo. Isso não tá certo. Vocês viram que eu apareci um pouquinho? Eu apareci um pouquinho, eu não devia ter aparecido um pouquinho. Artes dos amigos. Artes, eu vou pra quem me marcou, ok? Ai, vai, vamos, gente, vamos. Mano, não, não é possível, velho. Pera aí. Meu Deus. Meu Deus. Pera aí. Eu não vi isso. Não. Não, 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 não. Não, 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 não. Eu parei no dia 22! Meu Deus! Eu parei no dia 22! Eu fui de propósito. Eu cortei minha tela de propósito aqui, Kiri. Tá de boa. É pra ter mais foco aqui. Dia 20. Deixa eu ver se até enche certo. Enche certo, ó. Tá melhor assim. Meu Deus, galera, a gente vai ficar pra sempre aqui, mano. Se preparem, se ok? Eu vou tentar ser rápido. Pode começar agora, Stone. Quantas artes você colocou aqui, vai? Quantas? Socorro, digo eu, Fanny Fox. Olha isso, cara. Ah, é, gente. Vamos parar de enrolar e enrolar, mano. Milho, muito legal. Milho, pipoca. Milho, pipoca. É, agora, pera que a câmera tava posicionada agora, que eu tive que mexer tudo aqui. Agora eu acho que tá um pouquinho melhor, tá um pouquinho mais longe. Ok. Milho, pipoca. É. Que mais? Ima pensando. Caderno muito lindo do Stone. Isso aqui eu já tinha visto, cara. Eu acho que eu já tinha visto tudo isso aqui, viu? Acho que já tinha visto tudo isso aqui. Não liguei pra aquela caveira. Isso eu não tinha visto. Isso aqui são todas as habilidades do boneco do Stone Souza. Pra quem tiver curiosidade, printa aí ou vem ver. Eu não irei ler. Me desculpe, Stone. É muita lore, é muita informação pra minha cabeça. E minha cabeça é pequena. Quer dizer, é bem grande, na verdade. E a live de ontem? Não teve live de ontem. Se tivesse, ficou no passado. Esse aqui é do outro boneco do Stone. Nossa, eu acho legal o hype. É a namorada do boneco do Stone. Arbustinho, Sam, não aparece mais na live. Sam devia estar nas lives. Gritem contra o Sam, ele não aparece mais. Mas ele ainda faz uns arbustinhos bonitinhos, velho. Não tá dando pra ler? O que você quer dizer quando não tá dando pra ler? O chat? Ah, isso aqui? O que não dá pra ler? Me explica aí. Notícia urgente: VTuber fica preso num chat. Num loop chamado chat de artes. Namorada de Stone. Que Aurora, o quê, velho? O Sam ficou bobão, velho. O Sam ficou bobão. Foi pro CD. O que é o um CD? E a FG, ela durou 5 horas. Ela o quê, cara? Não teve live ontem. Não teve live ontem. Meu Deus do céu. Vai ficar um dia. Não teve. E aí, Zera Kátia? Essa aqui eu não sei qual é a lore. Eu vou ficar sem saber. Me desculpa, Stone. Borelha. Caraca, o Dogão fez aqui. Fez uma fanart do boneco de pelúcia todo torto, mano. Consertou. Eu com certeza escrevi consertou errado. Eu com certeza escrevi errado. E FG, tu viu a arte do player? É que eu fiquei fora por um tempinho. O que é a arte do player? Eu não. Ah, eu vi! Eu vou mandar pra ele quando acabar a live. Muito louco, muito lindo, muito lindo, muito louco, muito lindo, muito louco, muito louco, muito lindo. Sua mulher de Aurora? Não, é a mulher do Stone. Mulher do Stone.
E FG, da última vez uma pessoa chamada QI. Peraí. Isso deve ter estourado um pouco o mic. E FG, da última vez uma pessoa chamada QI me mutou, mas tá de boa, confia, beleza. Então vou confiar. Não teve live ontem, aliás, tá? E FG, devia ter uma live só vindo Jar Jar, ia durar 500 horas. Próximo 1º de abril eu faço isso. Agora Obsidian do Stone! Você vai dominar o chat. Mano, Stone, dá licença do chat de artes. Ele pegou de novo o chat de artes pra ele. De novo! De novo. Essa aqui é bonita. É, opa. Não falei nada. Não falei nada. Eu tenho certeza que você não fez isso. Oh, o Iba! O Iba fazendo um desenho todo novo. Um desenho muito bonito. É muita live ontem. É, o pessoal fica inventando um monte de live ontem, velho. Nem sei mais qual é a live real. Tem várias versões da live ontem, velho. Minha nossa, só agora eu voltei. Eu voltei pra voltar. Tu lendo as minhas concepções, ok? Já volto. Tá bom, zumbi da besteira. Vou tentar chegar lá. A gente tem um tempinho, vai. Eu dei oi, mano. Eu acho. Eu acho que eu dei oi. Eu devia ter. Eu devia ter dado oi. Nossa, é tão fico quando faz isso. Eu fiquei impressionado como ele pega bem a minha íris, tá ligado? Minha córnea, a minha pupila. Assim, a minha pupila não é. É pupila. Eu fico impressionado. É. Dragão. Mais dragão do Stone. Desenho fofo do Sam. O cara que nos abandonou. Desenho do Garfield. Quem é o Garfield? O Garfield é o Arantino? Galera, quem é Garfield? Por que que virou Garfield? Eu sei, é alguém. Alguém ficou na live de 8 horas. Eu acho que é o Arantino. Mas por que que é Garfield? O que tá acontecendo? Salve, cameraman! Salve, Júlia! Ô, Júlia, é nova? Júlia, eu tava. Não vou falar a cidade, pra não revelar pro pessoal aqui, né? Mas eu tava na sua cidade hoje, mais cedo. É, marcando uma cirurgia. Eu já vou explanando. Lá pro dia 17. Eu literalmente falei o dia. Eu vou fazer uma cirurgia e aí eu vou ficar off, pelo menos uma semana eu vou ficar off no, de live, pá, não vai dar pra ter, não. Oi, Alfa Iceberg! É o Arantino? Beleza, galera, valeu pra... Não era rolê, Júlio, tava no médico. Que rolê? Que rolê? Ó, mais da arte do Sam, que nos abandonou. Então eu abandono ele de volta. Eu não vou ver isso, estou ali. Iba! Ainda não tanco com fofo, meu amigo conseguiu fazer. Pior que ficou fofo mesmo, velho. Stonezinho, Sanzinho, a Caos ficou muito boa e a Caos não volta mais, né, velho? Simplesmente não volta mais. Red! Mano, isso aqui é furry. Isso aqui é bem furry. Isso aqui é mais furry ainda. Isso aqui é mais furry. Isso aqui é muito mais furry. Meu Deus, o que aconteceu? Por que tantos furries? Vai descendo o Iba, o Black Anima, sei lá. Eu e minha namorada, não estou mais sozinho. O spoiler só pra surpresa. Ah, que lindo! Quem queria agora ter uma namorada, gente? Ah. Beijinho pra vocês. Poxa, pelo menos você tá se cuidando e não ficando esquizofrênico com esse chat conversando com o plano. Cara, existem motivos pra ficar esquizofrênico nesse chat. Quando você, tipo, você ficou falando de live ontem, tá ligado? Como eu não vou ficar esquizofrênico? Oi, Rudá! Você tá fascinante hoje? Acordou fascinante? Acordou fascinante? Acordou fascinante? Que linda namorada, uma pedra. Eu achei linda, eu achei bem linda a namorada. O chat arts depois. Obrigado pelas rosas. Que muito lindo. Eu adoro esse negócio. Imã antigo e imã atual. Quem ganha, hein? Quem ganha? O atual e o antigo. Eu. Ah, galera, vou ser polêmico, tá? Vou ser polêmico. Polêmico, ó. Polêmica. Polêmica. O imã antigo era melhor. Polêmico. Deixa eu diminuir, eu tô muito grande. Polêmico. O que vocês acham? O antigo ou o novo? Eu fico antigo. IFG, teu server tá fazendo o quadril do server? Não é, eu tô ligado. Eu não sei como que tá saindo. Só me falaram que o Dave começou lá e o negócio se moveu, tá ligado? Deixa eu tirar essa fixagem aqui. Galera, imã antigo ou novo? Antigo ou novo? Eu fico com o antigo. Pessoalmente, eu fico com o antigo. O novo. Não que o novo seja ruim, mas só de você ver aqui, ó. O antigo ele tinha mais postura. Tá ligado? Ele tinha mais. Como posso dizer?
confiança. Não, não tô falando da pessoa, gente. A gente não tá falando da pessoa, tá? A gente tá falando de você, pelo amor de Deus. O irmão antigo, o irmão novo, é... A pessoa é diferente. Tô falando de você. Você antes era assim, ó. Era mais... Tanto nessa imagem, ele era mais... Nossa, eu vou te descer o burro. Agora ele tá todo... Ah, oi, como que você tá? O que faz mais sentido, mas... O antigo, ele era mais da hora. Tá ligado? O antigo, ele era mais da hora. Qual é qual? O antigo é da direita. O antigo é da direita. Ou eu tô enganado? Se tiver enganado, eu vou ficar muito triste, mano. Beleza, Benete. Eu vou tentar chegar lá. E aí, Xamã? Boa noite, Xamã. Boa noite. Ó, um beijo. Nossa. Beijo. Nossa, não consigo falar. Beijo horroroso. Beijo horroroso. Não, o HQ é segredo. Não explana, não nem. HQ é segredo. Ih! Spoiler! Yes! O atual, pô! Galera, vocês gostaram mais do atual? Não esperava. Porque eu gostei mais do antigo, né? Mas. Aí vocês, né? Cada macaco com seu galho. Como dizia Enéas. Funny Fox! Ele está muito funny, muito Fox! Segurando o microfone por algum motivo. Esse aqui eu uso nos vídeos, então eu já tô acostumado com ele. Ai, gente, pega as obscuridades do Amauro. Eu não vou tentar nem decifrar o que é isso. Daria um ótimo desenho de uma criatura pro RPG, um Call of Cthulhu. A Júlia tá ligada, tá ligado? É, aqui já virou meio Friday Night Funk, tá ligado? Não, não mata o Fanny! Não mate o Fanny. Por favor, não vamos matar o Fanny. O mínimo é deixar o Fanny vivo. Quem vai fazer arte de todo mundo se o Fanny morrer, Amauro? Não vou mentir, o antigo era mais zica, concordo com você, Dagão, viu? Concordo. Acho que o Ima devia fazer um confronto entre os dois. Planta, muito legal essa planta aqui, aliás. Eu gosto muito dessa planta no jogo. E ficou muito bonito. É, Ima. Que é isso? Minha fantasia... É você aqui, Riaro? Caraca, olha o Riaro. Pega o Riaro, como que ele tá? Todo Pop Play Times. Olha o Riaro aqui, todo Pop Play Times. Consigo até... É o Face Review, gente. Face Review. Todo mundo sabe que o melhor Ima é o Ima Neymar. Pô, pior... O Ima que joga futebol. Acho que foi, que saudade de Gacho Fone. Sim! Eu não fiz nada. Eu só quase matei brutalmente o Labimu. Quem é Labimu? Quem é Labimu? E FG, em que cidade eu moro? É. Cataratas do Iguaçu é a minha casa. Mentira! Eu sou da Inglaterra. É isso aí mesmo. Eu sou da Inglaterra. Ah, eu já tô entrando no roleplay do bonequinho. Hello, Water. Water. Pior que eu jogava fute de goleiro. Pô, então você não era o Neymar, na verdade. Você era o... Eu não sei nenhum goleiro que existe. O Real Madrid, tu era o Real Madrid. Agora, eu tô pensando, a única diferença que o Espinho teve é que a planta, a cabeça dele morreu e virou... É isso aí. É, bem, peguei. Entendi. You are from Inglaterra, mate? I am from Inglaterra, mate. Sei lá o que significa. Dispara de milhões. Tá aí, esse aqui, você me deixou um pouco confuso, tá ligado? Tipo, foi proposital, né? Foi proposital. Caraca, olha o outro Riaro. Caraca, que bem feito esse boneco, que bem feito. O Lila pegando um diamante. Nossa, eu tô descobrindo vozes que eu não sabia que existiam, velho. Eu, lateral esquerdo. Vamos fazer um time? Vamos fazer um time de futebol? Eu moro em Fortaleza, sim, baby. Uhum. Ó, o Ima revelou a casa. Vamos lá caçar ele. Eu moro em Roma. Não duvido, Kikiri. Você é o... Você anda de avião. Você é um aviador. Eu não duvido. A pior coisa que eu fiz foi quase matar um colega de classe. Que isso, velho? Que isso, velho? Cuidado, senão a PM. Você sabe, a SWAT aparece às vezes na live. A SWAT aparece às vezes na live. E a FG virou um pneu. Eu não sei. Eu me sinto um dublador quando eu tô de VTuber. E aí eu fico liberto pra fazer um monte de voz estranha. Tá ligado? Tipo, isso, fiz isso aí, espero que goste. Mas quem, querido? Tu já fez esse boneco faz bom tempo. Ah, é também porque eu tô vendo o bagulho há mau tempo. Eu já devo ter visto isso. Eu não me importo se eu vi ou não. Desculpa, Kikiri. A gente vê depois do outro chat.
Ai, que bonito, você que é o trajinho. Olha, desenho do Sam, me abandonou! Não me abandonou! Maçã não me abandonou, não. Maçã é lindo. Maçã é um lindo. Maçã é um lindo e a arte dele é linda. Pior coisa que eu fiz foi atirar bala perdida e uma bomba na casa do Sombra. Você sabe do Sombra mora? Pode me contar. Gente, a Júlia tem um boné do FBI. Isso é um aviso. Ainda não, Estelar. Toma lá cá, por que, Stone? Stone. Já me fantasiei de rodar, fiquei muito bonito. Eu tô fantasiado de FG agora. Se vocês considerarem que um VTuber é uma fantasia, eu tô com uma fantasia agora. Eu não criei ela. Nossa, esse olhar. Mas eu... É minha fantasia. Minha fantasia. Ah, é legal quando eu consigo fazer um movimento assim, ó. É bem fluido, ó. Maravilhoso. Nossa, continue assim. Fazendo os objetinhos fofo. E FJ usando aquela opção aqui, ó. Que você coloca uma linha. Vocês conhecem essa opção? Você coloca uma linha no meio. Aí o que você desenha aqui do outro lado. Normalmente não funciona. Mas incrivelmente nesse desenho funcionou. Ficou bem legal. Parabéns, FJ. Aliás, eu acho que o meu VTuber foi feito com isso. Porque vocês podem ver. Um lado é praticamente idêntico ao outro. Mas obviamente tem as dobras. Tem um que mude. Mas se você ver a mão direita, é igual a mão esquerda. Tá ligado? Eu acho que isso costuma ficar feio. Eu real acho que isso costuma ficar feio, mas em alguns casos tá tudo bem, tá tudo bem. Vou clipar e fazer um edit nesse FG que é absurdo dançando, ia ser legal, velho. Voltou, cameraman! O nome! Lume tá de volta! O Lume voltou! Lume! Deixa eu olhar aqui pra você. Você foi tanto tempo que tu não veio, mano. Tanto tempo, cara. É Grace. Eu vou mandar aqui. Assim, ó. Pode pesquisar à vontade. Tá aqui, Lumi! É que tu não viu um desenho específico meu, que é bom pra caramba! Eu acredito que seja bom, maçã, eu acredito que seja bom. E FG VTubers são feitos assim, aí eles mudam a roupa no design sim, entendi. Corpinho é sempre com a ferramenta de um lado pro outro igual. Caraca, a mão pareceu uma pata de avestruz. Você foi longe, viu? Pareceu um pé, mas não uma pata de avestruz. O que é uma pata? A SWAT chegou, galera. Não, tá errado. Eu não tenho o que temer da SWAT. Eu estava brincando só. SWAT, eu não tenho nada ilegal aqui. Não, acabou a live. É o chat. SWAT, não volte nunca mais. A gente não tem medo de você. Ei, galera, boa noite pra vocês. Disse Dogão. Dúvida besteira, eu tenho aproximadamente 10 minutos pra terminar esse chat e ver as concepts. Bora lá. Ei, lixo. Mentira, eu tenho mais tempo que isso. Eu tenho mais tempo. Usou a mesma ferramenta, mas os desenhos da FJ são muito bons, cara. Amo seus desenhos. Amo seus desenhos, FJ. E FJ, eu amo seu desenho. PIB! Caraca, destruíram o Sombra não, o Ima recente. Eu fiz esse BFDI, parabéns! Eu gostei dessa aqui, ó. Essa aqui ficou fofinha. Bora lá, três speedrun. Que isso, Gore? Sam, que boneco bizarro! Cadê seus desenhos fofos? Sam, cadê os desenhos fofos? O que fizeram com o Sam? O que vocês fizeram com o Sam? Cadê? Cadê os desenhos do Sam? Cadê o desenho fofo do Sam? Nossa, essa cara de psicopata! Meu Deus do céu, eu fiz aquela cara de psicopata. Cadê o Sombra? O Sombra, mano, agora é só maçã pra nos falar. Nasci da cidade que o Pelé nasceu. Cidade que o Pelé nasceu. Que cidade o Pelé nasceu?
Minas Gerais, Três Corações. Caraca, que nome bonito. Nome bonito. Desenho do Dogão, fazia Doguinha. A Doguinha. Olha a Doguinha, gente. Muito fofa a Doguinha. A Doguinha, o Dogão fez a Doguinha. Literalmente Cuphead. Só que esse aqui é um pouco do mal. Literal. Literal. Cuphead. Já dá pra fazer o 2. Guys. É uma, ela quadrada, ela cresceu um pouco a árvore, cresceu mais, e aí cresceu muito, e aí cresceu muito. É isso, essa é a lore. Aí a gente tem o hortelãzinho que tá na praia com o chapéu, com o relógio, deixando bem claro. E aí ele vai pras nuvens, porque ele morreu. Ele morreu. O hortelãzinho morreu. Não, mas o FDI. Legal. Ó, o lixo. Oh, que lixo, hein? Que lixo, hein, ô maçã? Que lixo, hein, maçã? Oh, que lixo, mano. Que lixo, bem legal, bem legal. Que lixo, bem legal. Bem legal esse lixo. Argentina. O Pelé não nasceu na Argentina, não, o quê? Tá louco? Chapéu, você literalmente falou Rio de Janeiro. Ah, tá. Algum lugar do Rio de Janeiro que roubam chapéus? A Chapéu City. Que lixo. Não, pai, calma aí, não é um desenho lixo, é um desenho do lixo. É lixo. É um lixo. É um lixo. Isso aqui é um lixo. É um lixo. Tá ligado? O Pelé nasceu em Santos, mas acabou de falar aqui que ele nasceu em Minas Gerais. Vocês estão escolhendo um lugar tudo diferente pro Pelé. Olha a Country Ball tomando whisky. Tomando suco de laranja. Quanta. Eu gosto dessa aqui. Eu gosto muito dessa. Eu gosto muito das tímidas. Adoro as Shy. Bolinha Maldivas. Vamos lá, Maldivas. Maldivas, bora lá. Ó. Rosa, porque é Danganronpa. Vocês já assistiram Danganronpa? Eu acho legal. Bem, eu não diria que alguém poderia fazer tal atrocidade só para sair desse lugar. Se bem que tudo pode acontecer através do desespero. A determinação de sair desse lugar é bem. Se isso acontecer, não estamos mais seguros aqui. Não podemos confiar mais ninguém aqui. Eu estava indo para a biblioteca, porém não tinha ideia do que ia ver lá. Galera, pera aí, ó. Olha, uou. Deixa eu ver se é tão. Se é tão gore assim. É bem assustador. É bem assustador. Vou deixar. Vou passar. Vou liberar vocês, tá? É, eu vi. Enfim. Eu vou liberar vocês do gore. Se vocês quiserem ver aqui, vocês podem ver depois. Mas... É, parecia o Paty na live de um dia aí que não foi ontem. Credo. Tô com bastante desenho pra fazer, mas eu tenho preguiça. Para de ter preguiça, Kenkini. Pronto, agora você virou uma máquina. Eu tenho certeza que agora você virou uma máquina. Meu recorde foi 49. 49 pessoas numa live pro Guelo. Quase 50. Vou dar pra arredondar. 50 pessoas foi o recorde, foi na live de VTuber. Foi onde teve mais gente. Ou talvez live de Gartic. Ah, mas eu não acho que a live de Gartic alcançou mais de 50. O meta foi, o máximo foi 50. Que é um bom recorde. E FG Censura, muito foi bom. É, o FG Censura muito aqui. Desculpa aí pra quem queria ver. Não virei uma máquina, ainda não. Aí a gente tem o Comicova. Comendo a Comicova, comendo Comicova. Que genial, velho. Que genial. Não, eu achei genial. Vou até fixar isso aqui. Eu achei genial. Legitimamente genial. Eu sei que esse não era o intuito, mas pra mim é. Mais rabisquinhos, mais bonequinhos dele. Amo seu desenho. Gente, eu amo o desenho de vocês. Já falei que eu amo vocês. Aqui, ó. Como meu VTuber não tem emoções, ele é o bicho mais antipático do mundo, eu vou fazer assim, ó. Segura. Gente, estou me sentindo como é, como que é? Ó, eu estou bravo, eu estou com o amorzinho de vocês. Gente, pera, eu tô tentando. Eu amo vocês. Calma aí, eu amo vocês. Eu amo vocês. Ah, eu amo vocês, vocês são tão fofos. Muito obrigado, gente, eu amo vocês. E aí, ó, parei de amar vocês. Agora é a hora que eu paro de amar vocês e falo: Galera, Kenkini, você me deixou extremamente irritado.
Você, Kekiri, irá pagar. Cadê? Onde que eu encontro? É, Kekiri, eu tô mais bravo com você, não. Vou ter que ficar bravo com outra pessoa aqui no chat. Vamos ver. Deixa eu ver aqui, eu vou ficar bravo. Bruxo! Bruxo YouTube. Estou com raiva de você, bruxo. Você irá pagar, bruxo! Bruxo! Você vai pagar! Você vai pagar, bruxo! Você vai pagar! Você vai pagar, bruxo! Você vai pagar! É isso aí. É, porquinho. Porquinho, velho fofo. É, seus desenhos são maravilhosos, Dogão. Continue, nunca desista. Eu amo que você tem um estilo mais fofo. Oh, oh. Dogão, você tem um estilo muito belo, sabia, Dogão? Sabia que você tem um estilo muito belo? Eita, bruxo. E FG não nos ama. Não, Fanny, eu te amo, Fanny. Eu não amo o bruxo. O bruxo, ele errou. O bruxo errou. O bruxo errou. Não, papai FG, não espanque nosso irmão Kate. Meu Deus, calma. Calma! Eu tô bem, eu só tava dando uma bronca, ó. A câmera. Tô aprendendo a mexer com isso. Ó, começou o Splatoon, galera. Pega o Splatoon, vai começar a rave. Na última live, que não foi segunda, teve uma rave. Ai, o nerdinho! O nerdinho! O nerdinho! Galera, eu tô longe, eu tô no dia 20. Eu tô no dia 25 ainda. Meu Deus. Eu tô no dia 25. Eu tô no dia 25. Lembrando, hoje é dia 2. Meu Deus, só tá uma semana de imagens. Como assim? Eu tô indo tão rápido. Olha que fofo. Curte flopa. Ah, o flopa. Eu amo esse meme. Eu amo esse... Galera, vamos. Milho caramelizado, belo. Pô, gostei, Sam. Só que você não tá no chat, Sam, seu... Sam. Saudades do Sam, gente. Eu tenho saudades do Sam. O FG vai me sequestrar só porque eu atirei do trem aquele dia. What the fuck? Que trem que tu tá falando no YouTube? Eu tô com medo agora. É, desenho de mais Singbo. Caraca. Poxa, manda muito. Poxa, puto, manda muito, viu? Ah, da hora. É, da hora. Bugou. Está bugado. Que fofo. Que atirei pra não. Que fofo. Nossa, treinador do Iba. Ô, Iba, já tá... Vai ser desista do Ó, pega o mod do Iba. Pega o mod do Iba. Do Iba dourado, tá aí no chat, aliás, ó. Não sei se postei aqui, mas o desenho que fiz no Halloween do ano passado. Ou! Ou! Curti o design criativo. Design criativo. Galera, será que um dia a live de Don't Starve? Ou será que é errado? Eu não vou falar o que veio na minha mente. Uou! Uou! Armas, bombas, canhões, pau! Pau! Bons! Sam, seu pato, Sam! Você é um pato, Sam! Sam! Seu pato! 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 As biotel do server. Aqui é o biotel? Deve ser, o boneco tá na frente das artes. Ah, desculpa, vou diminuir um pouco ele aqui. Agora tá no cantinho. Agora tá no cantinho. E aí, Greg? Greg, reagi a artes suas hoje. E você não estava lá pra ver. Tá, Kekiri, tá até... Tá acabando mais ou menos, sabe? Porque eu... Tem uns 10 minutos aí de eu explodindo, eu... Então, né? É, mas eu queria, gente. Eu queria poder ver a concept de todo mundo. Gente, tem uns desenhos que eu vou ter que passar sem falar nada. Me desculpe. Eu vou ter que passar, que aí eu só falo, alguns eu falo só algo aleatório, são belos, tá? Seus desenhos são belos, todos isso aqui é belo. Isso aqui é belo. Isso aqui é belo, meu, eu já vi, isso aqui é belo. Isso aqui deve ser belo. Tidinha chocolatada, Oliver. Mas eles vão passo. Eu tava com fome, mas pra que terra? A chocolatada do antes de Alisa, do Ian, bota. Terra na chuta, você já viu alguém comer terra? Só eu que acho esse FG muito bonitinho, Pichuquinho. Eu também acho. Pera! Eu também acho esse FG muito bonitinho, Pichuquichu. Ah! Pronto, vamos continuar. Stone, por que você disse que sou fúria, mas não sou herói? Você é fúria, mas tu não é herói, Stone. Tu salvou quem, Stone? Tu não salvou ninguém. Tony, me fala uma pessoa que você salvou. Me fala uma pessoa desse servidor que você já salvou a vida. Você é fúria, mas você não é herói. Ok? Vai me matar de fofura. Ah, peraí. Ah!
Aí, ó, piscou, piscou. Comam terra, tem gosto de açaí. É isso, galera, come terra. Sigam aí o Kikiri na psicopatia dele de fazer vocês terem algum problema no estômago. Eu salvei o chat do tédio. O chat estava. Ah, mas que dia tu salvou o chat do tédio? Que dia tu fez isso? Me explica. Eu quero detalhes. Eu quero detalhes. Eu demoro dias pra fazer. Ah, é muito piticoleiro isso, mano. É muito pitico. Tá ligado? Não. Ah, ok. Nossa, que silêncio constrangedor. Deixa eu colocar a música. E FG, veja minhas artes pra publicar. Meu Deus! Muita arte pra ver! Essa mesa! Bem que me avisaram que eu deveria ter visto esse chat logo. É, desenho legal, Sam. Parabéns. São desenhos muito bons, Sam. Stone desenhou o Sam, que também o Stone tem desenhos muito legais, né? O tijolo árabe. Tijolo árabe. Batata. Batata. Olha o GIF, pega um GIF. Pega um GIF. O Massarau com carnê de Ucrânia. Que mais? A gente tem a Cadeita. Nossa, eu tô falando muito idiota. Tô falando muito idiota. Batata! Você não sei, vocês estão curtindo batata. Merda! Mano. Meu Deus do céu, que indigesto você, Stone. Bicho do Change. Olha que legal fazer desenho dos outros, eu acho legal. E FG, deixa pra ver no chat de artes em outra live. Funny! Funny, eu tô no dia 26, Funny! 26, ó, que lindo, Pixel. 26, 26, 20, 26, 26. Não! Não o quê, Yara? Merda! Não, não era sorvete de chocolate. Bruxa de faca e tudo, não era sorvete de chocolate. Maçarão, maçã virou macarrão. Vai na coletânea? Onde que é? A coletânea? Pera, eu tenho que ver isso. Paia, paia, tá aí, paia? O que é isso, paia? O que é isso, paia? Ó, oh, eu tô fazendo um sorriso. É, literalmente isso. Faltam os efeitos sonoros. Faltam os efeitos sonoros. Perdeu um pouco de impacto. Eu vou fazer. É literal. Começa uma live de Pop Playtime 3. Realista, não é, Batata? Realista. Fascinante. Remakezinho básico. Por que tem spoiler? Ai, que medo, que medo, que medo. Ah, não. Tem um bichinho decapitado, mas tá bem cartunesco. Tá bem fofinho. Uou, ficou muito mais zica. Evolução. Evolução. Ah, que legal! O desenho do Sombra. Ficou lindo, Sombra. Ficou lindo. Stone está dormindo. Stone, você que é a fúria salvadora de todo mundo, você está dormindo, deitado, relaxando, descansando enquanto gente, pessoas morrem. Você não é herói nenhum. É, a gente tem que ver meu desenho. Eu tenho que ver o desenho de todo mundo. O Dai, eu tenho visto o desenho de todo mundo! Todo mundo! Todo mundo, eu tô ficando louco! Tô ficando louco! Everspinho! Oi, Everspinho! Oi! Tá, galera, vou pausar aqui. Vou pausar aqui nisso aqui. Pa pausei, pausei. Vamos tentar ver outro chat, vou tentar ser bem rápido. Coletando o FG, o que a gente tem? Isso aqui, ó. Esse pau é o nosso próximo FG Tibi, tá? Ô, Riaro, eu posso mostrar pra eles o negócio que você me mostrou, Riaro? Eu posso mostrar pra eles? Posso mostrar o Developments? Ou tá proibido? Ou tem que ser. Shhh! Tá ligado? Você também não dormiria no feriado? Eu não durmo no feriado, eu não durmo, eu só não durmo. Olha minhas olheiras, eu não durmo. E a gente vai perder a melhor parte. Caraca, Stone, você mandou uma metralhadora de artes, é isso? Não é fofinho que. Aí eu vou ficar alterando de um. Quem sabe um dia eu tenho uns sete modelos, aí eu uso todos. Oi, Underdad. Eu quero esse FG pra mim, ele é muito fofo.
Pode? Eu vou mostrar, galera. Peraí, peraí. Eita, preula. Eita, preula. Eu revelei coisas que eu nunca deveria ter revelado. Eu coloquei até um batidão aqui. Foi sem querer, gente. Prometo que foi sem querer. É, onde que eu acho? Onde que eu acho? É, Riaro. Nossa, galera, vocês me mandam mensagem, hein? Ou vocês me mandam mensagem? Aqui ele tá muito bebezinho. Aqui, ó. Esse é um dos primeiros testes do Riaro. Aprendendo a fazer o Viturbo. Fazendo Viturbo. Ó, o olhinho se mexendo. Acho legal que ele se espreme, cara. O olhinho se espreme. Vamos ver como vai ficar. Já pisca, o boneco já pisca. Ativar o Windows, ó. Yara, ativa esse Windows. E aí, Zumbi Maria, tudo bom? Mano, se o FG não ver meu desenho, eu fico depressivo. Rudagem, eu já sei que seu desenho é fascinante. Eu nem preciso ver, cara. Relaxa, eu já sei. Eu já sei. Eu já posso falar agora, antecedente. Seu desenho é fascinante. E FG, o David doidão. Esse cara me dá medo. Cara, me dá medo. Ativa o Windows, Yaro! De novo, coido? É, eu tô VTuber de novo, coido. Eu não sei, eu gosto de ser VTuber. Quando eu sou VTuber, eu posso fingir que eu não sou alguém. Aí eu posso fazer uma voz estranha, tá ligado? E aí é menos constrangedor. Esse FG tá de chupeta? Eu espero que não. Espero que não. Yaro pode responder. Não, se tiver de chupeta, eu não uso, né? Eu não sou um bebê. Tá ligado? Eu não sou um bebê. Aí é estranho. Pare de usar se ativar, Yara. Ative o seu Windows. Apesar de que a maioria das pessoas não tem Windows ativado. E quem tem é pirata. Se a FG não ver ele do Brawl Stars, que eu passei 15 minutos escrevendo, eu morro. Mano, o pessoal passou horas desenhando. Gente, segura a animação da Júlia. Pega a animação da Júlia. Pega a animação da Júlia. Gente, compra dela. Compra. Ó, Júlia, aparece aí no chat. Comprem. Comprei desta garota, comprei a animação, comprei o desenho. Eu jogando videojogos. Ó, Júlia, já tô te ajudando e tô tampando aqui o Ibis Paint, tá? Tô tampando ali o Ibis Paint. Dinheiro! Já tá mandando! Vai, Greg, continua mandando granas. Joana, sua nova tabela. Clap, clap, clap. Eu já passei pro Guelo, eu passei de novo. Eu passei uma vez, eu passei de novo. É isso. Vamos ver. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Fascinante. Vamos lá. Deixa eu ver o seu rodar. Eu sou forte. Omega. Fascinante. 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 Fascinante, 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 fascinante. Velho, fascinante. Vamos pro próximo! Concepts! Desculpa pra quem eu não vi a. Não vi a arte. Desculpa aí pra quem eu não vi a arte. Vocês me perdoam? Já até acabou o meu tempo de enrolação e eu vou dar um tempinho pra Concepts, porque pediram. Gente. Desculpa aí pra quem eu não vi a arte. É muito content. É muito content pra mim. Muito content. Desculpa, Bennett! Desculpa, Bennett! Eu vejo em off, Bennett. Eu vejo em off. Às vezes eu vejo as artes em off e aí eu falo, ó, que legal. Galera, eu quero ver um específico. Me falaram que me fizeram no Brawl Stars. Me fizeram no Brawl Stars duas vezes! Não, mas eu quero ver o primeiro, né? Pera aí, me desculpa, Flowers vs Monster, mas eu tô focado em mim no Brawl Stars, tá ligado? É eu. Tá ligado? Eu. Vamos lá! Pera, mas tu puxou fã de Fox. Aliás, galera, tô viciado em Brawl Stars, viu? Se eu conseguir compartilhar a tela do meu celular do PC, dá pra fazer live. Você fez uma arte da live hoje, fã? E onde que tá isso? Não, pelo câncer. Você fez uma live, uma arte especial pra live hoje, velho. Eu tenho que ver. Tá nos emojis do FG? Ai, que fofinho. Que bonitinho, bonitinho. Eu vou baixar, velho. Onde que eu disse galeria do Fanny e da arte da live? Galera! Esse cara é imparável! Olha essa arte, coisa mais linda, mano!
Tem espaço pra vocês verem. Coisa mais lindo, mano. 37k de troféu, eu tenho 700. 700 troféus. Tô feliz, tô feliz. 700 é bastante, gente? 700 é bastante troféu do Brawl Stars? Fala aí, what the hell? É bastante? Deixa eu mandar minha contagem. Não, mas eu queria me ver no Brawl Stars, não o Funny. Me desculpa, Funny, mas eu quero me ver no Brawl Stars. Aqui, valeu. IFG, eu sou mítico. Caraca, mítico não é o mais potente que tem. Não, é o penúltimo mais potente. O mais potente é lendário, eu acho. IFG, eu tô treinando minha mira com minha arma. Até derrubei os dragões amarelos. Pareciam com o Stone. Mas do que você tá falando, mano? Eu fico com mais raiva de você, tu tá tirando o Stone. É sério. Veja o Project Zubatani. Ah, eu queria, Tocão. Explica o que eu queria. Não, Ima, não. Eu amo que eu posso ser grosso com o Ima. Pra algum motivo, o Ima acho que fica de boa. Mas é... Galera, Slammeration, olha, ó. É live do Slammeration. Tá escrito no título. Por mais que grande maioria das pessoas não quer ver Slammeration. Quer ver aqui, né? Até o Slammeration tá sendo um pouco comprimido. Tá? O Slammeration já tá sendo um pouco comprimido. Já perdeu minutos de Slammeration. Ok? Mudar... Ah, pode mandar, cara. Mas provavelmente quando eu abrir no Brawl Stars, você vai poder me adicionar, tá ligado? Todo mundo vai querer jogar. Quando for no Brawl Stars, vai ser uma guerra pra se jogar. Ô, galera, será que a gente fecha o servidor Brawl Stars? Seria legal. Até que básico. O IFG joga controles contra seus inimigos, contendo 3 munições a cada uma, causando 3.400 de dano. É, eu acho que poderia ser mais criativo, viu? Jogar controle. Eu nem uso controle, tá ligado? Coloca pra eu jogar... Pegar uma disparavilha e atirar com a disparavilha. Pão, pão, pão. Super, IFG corre freneticamente jogando qualquer coisa que estiver na sua mochila. Podem ser vasos, controles, bonecos, membros e até plantas. Do alvo mais próximo por 6 segundos, causando muito dano. Acessórios, bateria solar. IFG conserta sua lanterna em sua cabeça e agora pode paralisar o inimigo por 1,5 segundos. Eu paraliso também, então. Eu não entendi. Eu acho que eu acho que eu sou de distância. Eu acho que eu sou tipo um sniper, tá ligado? É, ou um pouco menos que isso. IFG invoca sua versão maligna chamada IFG Reverso. Mas o IFG Reverso pode atacar os outros IFGs e outros Brawlers. Roubado, tá? O IFG Reverso tá aqui. Botas da Lili. IFG ganha sapatos novos de sua esposa, que adiciona mais 2 segundos de super e também corre mais rápido de super. Por algum motivo a Lili usa bota agora. IFG quebra muito. Caraca, eu quebro muito. Podia ser tipo... Não, até que faz sentido. E a FG joga muito. E a FG, ao usar a Super, cria um console que... Em uma área de 6 blocos à sua volta, que permite a FG ficar correndo infinitamente até quebrarem o console ou acabar a partida. Obrigado por ler. Se alguém quiser virar Brawler... É, galera, pode virar Brawler. Pode virar Brawler. Pode falar aqui. O Funny eu já vi que é Brawler. Se tornem Brawlers. Meu design, aliás, ficou muito legal, tá? Se tornem Brawlers. Você tem um canal de Brawl Stars, Uda? Que legal. Vocês são viciados em Brawl Stars, então... Você é o único dragão dourado da minha cabeça. Ok, eu estou na minha cabeça. E você prefere Star Drop ou Kaiba Draw? Pera aí, galera. Pera aí. Só devaguei. Eu não parei de jogar. Eu voltei aqui agora, eu tô jogando um pouquinho, que é rapidinho as partidas. Galera, não ter câmera me faz falta de, tipo, mostrar quantas águas eu tenho na minha volta. Todos têm canal de Brawl Stars. Quando eu teria o meu canal de Brawl Stars, hein? Hein? Galera. Pra todos os amadores de enrolação, meus pêsames, pois eu fiz uma votação. Vocês votaram. Quem não votou, entra no Discord e fique de olho nos anúncios. Porque a votação estava aqui. E 14 pessoas, meu Deus, que horrível. 14 pessoas votaram em Slime Rancher. O maior perdedor foi a live de... Não. O maior perdedor foi a live de Mineirinho e... PVZ2. Vou falar que eu fico muito feliz com vocês não votando em PVZ2, tá? Isso me deixa extremamente alegre, porque PVZ2 é... Quanto menos PVZ aqui, melhor.
tá ligado? Quanto menos PVC, melhor. Eu queria saber aqui, ó. Quem já viu eu jogando Slime Rancher antes? Aqui no chat. Quem já viu? Quem já viu? Eu não vi. Quem já viu? Quem já viu o jogo do Slime Rancher? Que faz tempo! Faz tempo que eu não jogo. É, eu vou até revisitar. Recentemente eu dei uma revisitada, mas agora eu vou revisitar de verdade com vocês. Chuto que a maioria não viu. Pô, tá acirrado. Tá acirrado, não. A maioria viu. A maioria viu. A maioria viu. A maioria estava lá. Mas, ó, tem 37% que nunca viu. Você é louco! Exatamente, Key. Exatamente, Key. A facecam, a garrafa era a melhor parte, tá ligado? Eu sinto um pouco falta no meu rosto. Porque esse VTuber, por enquanto, ele não tem muita expressão. Ele é bem expressivo. Aí eu gosto de mostrar minha expressão. Se um dia eu tiver um VTuber desgramento, aqueles apelões, que custa 3 mil reais, 10 mil reais, aí eu não largo nunca mais. Vocês vão ver 43%, que é muita gente, tá? É muita gente. Vocês vão ver o IFG do Slime Rancher. Quanto tempo, gente? Quanto tempo? Primeira live do Slime Rancher foi. Mano, foi quando? Vocês conseguem ver aí? Vocês conseguirem ver, me fala aí quando foi, mas se pá que eu tive que privar a live do Slime Rancher. Pera aí, só eu testar o bagulho antes. Ah, não dá não, dá não. Deixa pra música do jogo que eu tirei. Tirei a música do jogo quando fui jogar. Gente, pra quem não conhece. É, Estelar, você é novo. Estelar não viu, o Cameraman não viu. É, o Bruxo, acho que ele não viu também. Foi 2 meses. Não a primeira história. A primeira faz bem mais tempo que isso. A última foi 2 meses. É, meu bichinho tá meio. Tá gigantesco, né? Deixa eu diminuir ele. Cara, eu não sei onde colocar o chat. Eu vou tirar o chat aqui da gameplay. Vou tirar o chat, que eu não tô achando ele. Slime Rancher era um jogo extremamente tranquilo, para quem não manja, extremamente de boa de se compreender. Eu basicamente capturo slime e alimento eles. Eu alimento os slimes. E na maioria das lives da Slime Rancher, eu mais converso com vocês do que eu certamente faço algo do jogo. Porque o jogo é tipo Stardew Valley, você vai ali, pega uma coisinha, faz uma fazendinha, às vezes acontece um bagulho da hora, até de noite, vou dormir. Vocês podem ver, eu tenho slimes fosforescentes. Que são os meus favoritos. Essa aqui é a minha família de slimes favoritos. Aliás, deixa eu pegar o cocôzinho deles aqui. Que eu pego o cocôzinho deles. E aí eu vendo depois. Aí eu vendo depois. Aí eu vou vender. Aí vamos vender. E literalmente, eu não cuido dos slimes porque eu gosto deles. Eu cuido dos slimes para ganhar dinheiro. Para quem ainda não percebeu, eu sou um grande capitalista safado aqui. E é isso que eu vou fazer. Vou pegar dinheiro de um povo pobre. E enjaulado. E é isso aí. E agora a gente lança aqui e fica rico, e fica rico. Tá ficando de dia? Tá amanhecendo, galera. Vamos ver o nascer do sol. Vamos ver o nascer do sol junto. Eu já tô fazendo uma série de Minecraft, que zica. Eu tava fazendo até fecharem o server. Não vai ter continuação do Em Busca da Fuba HD, ok? E a primeira live foi há 3 meses. Não foi não, paia. Foi mais. Eu tenho certeza que foi mais. Foi tipo setembro do ano passado. É que eu devo ter privado. Eu devo ter privado. Exato. Os slimes são ricos em fofuras. Caraca, eles são tipo um produto, mano. É um jogo de fazenda com. Desculpa aí se minha voz tá meio zoada, que eu tive a ideia genial de colocar uma bala na boca. É uma fazenda com slimes fofinhos. Olha o sol. Sol, oi sol, oi sol. Eu quero conseguir novos slimes, ok, Kiri? 2 anos também, não é assim, né, bruxo? Ah, o melhor, Stone, velho. Melhoras. Sua foto agora é bem legal, tá, Coido? Vai ter um marketing pra vender cocô de slime pra gente, mas eu não preciso. Tem alguém que eu não sei quem é que compra. Aqui, ó. Compra muito, compra muito. O que eu preciso é explorar.
Eu preciso explorar por quê? Porque eu preciso de slime novo, cara. Eu preciso, sei lá, um slime de magma, essas loucuras aí que eu não tenho, velho. Eu não sei onde eu pego eles. Eu não lembro onde eu pego eles. Então vamos explorar, vamos explorar. Eu sou rápido assim mesmo, tá? Tipo, muito rápido. Extremamente rápido. Falou, Greg! Falou, RDA! Durma com os anjinhos, Papai do Céu. É, coração pra você e pra toda a sua família. Nossa, eu lembro do dia que eu tava comprando jetpack lá, velho. Faz muito tempo, mano. Faz muito tempo. Foi o quê? 2 meses atrás, velho. Ih, mas tu tem Brawl? Ele tem, ele é viciado. Ele é viciado. Eu respondo por ele, o Kimberit. Ele é viciado. O slime de mel fica. Ih, fugiu a mensagem. Existe slime de dog? Deveria, tá? Galera, existe slime de dog? Eu acho que aqui na caverna que o. Ih, só tem água. Acho que aqui na caverna que eu acho que eu quero. Pode dar as dicas, Júlia, aí, que eu não sei. Não sei. Eu só vi a série do Phelps, Felpopinha, e aí não sei mais nada. Boa noite, Gabriel Macena de Souza Andrade. Vou chamar de só Gra. Boa noite, Gra. Aqui, pega, pega. Eu quero o slime Kabum. Eu acho que ele, o cocôzinho dele deve dar bastante dinheiro. Que isso? Esse aqui é grande? Eita, Preuda, esse é um grandão. Se tiver mais, dois é muito pouco. Você come o quê? Legume? Toma. Coma. Ele não come fruta, esse otário. Os bagulho todo, FG só gra. É, mano. É, pra facilitar. Tipo. O paia já é mais difícil de você simplificar. O paia ficaria como? Acabou. O paia agora é pá. Ou pior, o papo se P. Porque é muita pouca letra. É muita pouca letra pra abreviar. Lembrando, ele não tá na tela, mas roleta tá ativo, ok? Morte igual roleta. E é muito difícil eu morrer, tá? Muito difícil mesmo. Caraca, tem coisa pra cá, viu? O que que tá acontecendo ali? Tem slime radioativo! Eu quero! Eu quero slime radioativo. Não! Quase que eu morro. Slime radioativo, com licença. Ah, eu tô ficando radiado! Ué, eu não consegui pegar ele? Será que eu vou ficar radiado se eu ficar com ele no bolso? Não, não, não. Tá safe. Ai, a criatura Maria Kataki! Gente, não confia nesse bicho! Não confia nesse bicho preto! Ele é do mal! Ele é do mal! Ele é do mal! Não! Em cima do bicho preto. Ele se sacrificou pra me salvar, ó. Slime de magma. Opa! Não, vocês não. Vocês não. Eu queria um básico, pô. Não um fundido. Um todo errado. Tudo aqui. Aqui eu acho. Parece meu nome antigo. Era Roberto Ichiro Suzuki. Pô, pior que é verdade! Tinha o Roberto. É você, Progumelo. Você era o Roberto Ichiro. Nossa, é impossível. Impossível falar. Deve ser esse nome do seu pai. E FG, joga água. Água dele. Oh, eu tiro tóxico se eu jogo água. Desse aqui? Ah, eu tiro tóxico. Legal. Será que a água é tipo, super poderosa? É um super counter. Não, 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 não. Meu Deus. Nossa, eu peguei muitos radioativos. Peguei muitos cabum. Vou voltar pra casa. Que tem celeiro pra cultivar. Live jogando todos os jogos do chapéu do Roblox. Nossa, mas aí é horas e horas e muitas horas. Mata ele, joga água nele. Quem que morre com a água? É o bicho preto? O preto! Beleza. Próxima vez que eu ver ele, eu faço isso. Slime tartaruga? Espero que tenha. Eu amo as tartarugas. Como que é a música mesmo? É. Ah, Leviosa. Não era Leviosa. Lacrimosa. Entendi. Mano, já me trollaram, velho. Já me trollaram falando que. Eu não lembro. Eu lembro que me trollaram. De alguma forma me mataram nesse jogo. Eu não lembro como me mataram, mas me mataram uma vez. Conseguiram. Acho que foi o Maçã. Maçã me trollou e eu morri. Slime Rancher 2 é muito melhor que o primeiro, gente? Conta aí, conta aí. Manda cal. Boa, paia. Pô, o mousepad faz diferença. Principalmente se você, sei lá, é notebook.
Tem live de ontem? Não teve live ontem. Conceito de Brawler? Mano, de pouco a pouco o canal do FG vai virar de Brawl Stars, segura. Tô brincando. Mas quem sabe? Mentira. Mentira. Mas o Brawl Stars é o jogo mais hypado hoje em dia da face da Terra. Tem que surfar no hype. Ficar famoso. Muito rico com o Brawl Stars. Dinheiro. Dinheiro. Eu falo isso enquanto eu faço uma live aqui pra vocês. Totalmente sem fundos monetários. Eu não ganho um centavo fazendo as lives. Galera, eu sinto que eu preciso de um bagulho especial pra esse bicho. Assim, eu só sinto. Será que eu vou só aumentar a cerca? Espero que eles não explodam ou algo do tipo. Eles comem o quê? Carne? Pô, sacanagem. Já os radioativos, mano. Eu não tenho dinheiro pra fazer um celeiro, eu tenho que ir lá pegar dinheiro. Meu bem, se eu não me engano, é Bibi. Oh! Eu também adoro a Bibi, ô Meret. Eu jogo de Bibi. Bibi e Daryl. Também porque eu não tenho muita escolha de personagem, mas eu jogo de Bibi e Daryl. Se você não ficar bom, você é bobão. Bom do Brawl Stars? Ah, eu sou ruim em qualquer jogo. Cadê o Live Pix? Pior que eu já configurei, mas eu nunca coloco na live. Ele existe, mas eu nunca coloco na live. Eu também não sei se vocês mandariam a Live Pix. Eu sou meio Bibi por enquanto, por um dia, sabe? Porque faz 2 dias que eu tô jogando o jogo. E a gente cria um núcleo de fogo para deixar os Live de fogo. Vixe, eu não criei isso não, eu tô com medo agora. Ih, será que vai dar ruim? Fruta e carne, fruta. Então vou mandar a fruta pra esses aqui. Manda aqui pro bucho. Come, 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 come. Pode comer à vontade. Vocês comem qualquer coisa? Então vou mandar fruta. Fruta aí. Agora eu vou lá pros rochoso. Alguns só comem carne. Então vem aqui, galinhas. Será que as galinhas. Galinha come carne? Vem aqui, galinhas. Eu vou usar vocês de alimento. Com licença. Eu preciso de mais galinhas. Obrigado. Mano, tu me culpa. As suas mortes que o Sombra tu incentivou, mano. Eu jurava que era você que tinha me ferrado, nossa. Isso é muito importante, velho. Toma, cenoura. Aqui, ó. Vem mais, vem mais, vem mais. Quem que é a cenoura? Dali uma, dali duas. Cenoura. Aqui, ó. Pra vocês é galinha. É galinha, não precisava da galinha. Podia ser só cenoura. Agora eu descobri, velho. Por que eu dei galinha pra eles? É pra dar galinha pra outro cara. Muito burro. Muito burro. Eu quero virar Mad Dog. Esse aí eu nem sei quem é, velho. Eu nem sei que boneco é esse. Stone, meu herói! Então Stone está mesmo virando herói. Pra mim, Fúria é só Fúria. Não é herói, não. Galo Sniper. O Galo Sniper está aqui. O núcleo de fogo é pros slimes explosivos. Tacar os slimes explosivos no núcleo. Aí você entra no núcleo e que tu entra no... Quê? Entendi nada. Entendi nada. Meu sorrisinho. A musiquinha calminha. Espero que você. Ai, vocês não estão ouvindo a música do jogo! Eu fiz a live sem vocês. Desculpa! Desculpa! Desculpa, gente. Desculpa por não. Aí, ó, gente, eu ouvi o jogo. Devia estar muito triste se eu ouvir o jogo. Vai, me dê grana que eu tô precisando. Tô precisando de grana pra colocar esses lives radioativos. Nossa, me deu nada de grana. Eu tô me sentindo um pobre. Eu quero virar main de nada. Jogo com o bicho que eu quero. Nossa, esse aí é rebelde. É, como posso dizer? É o que Kiri é. Não sei, gente. Não sei, tava tentando procurar a palavra. É um lobo solitário. Kiri é um lobo solitário. Ele não se prende aos padrões capitalistas. Eu quero virar main de nada. Ah, eu já li isso. Story, você. Os meus amigos do DC são meus heróis. Ah, que fofinho. Você também é meu herói. O Stone não. O Stone não é meu herói. Mas você é. Disse o Kenkiri com a foto do domínio do Sprout. Ah, eu queria saber quem é Sprout. Eu não tenho ideia de quem é esse bicho. FG, você não vai gostar do Gray. Eu somei ele, tem 800 troféus. Eu vou gostar do Gray. O Gray deve ser cinza, né? Eu chuto. Chuto que seja. Esse aqui come o quê? Fruta? Nossa, ali é dinheiro, viu? Ali é dinheiro.
Galera, gameplay é 100% eu uso zero por aí. A minha foto de perfil é uma fanart do Chester. Pô, vocês são todo mundo Brawl Stars. What the fuck? Eu não sabia disso, velho. Ele é um mímico. Acho que eu tô sabendo o que é. Acho que eu tô sabendo. Pega aqueles armas explosivos e taca... Mano, mas de onde eu tiro o núcleo? De onde eu tiro o núcleo nuclear? O slime agora é dinheiro. Exato, eu farmo por em cima deles. Ah, que fofo, Stone. Tá, Stone, agora você pegou no coração, cara. Tu é meu herói, velho. É, tu conseguiu, você foi humilde. E todo mundo que é humilde é o herói de alguém, tá? Humildade sempre. Humildade sempre. FG, não faz isso. Não tá com slime cabum nesse negócio. Vai matar eles. Você tava me trollando, chapéu. Eu não acredito. Ou o Zumbi Mania tá me trollando. Galera, quem tem razão aí? Chapéu ou Zumbi Mania? Deu sport. Nossa, agora eu vou lucrar. Ah, agora eu lucro. Na verdade... Por que meu olho tá... Abre o olho. Aí, abriu. Meu olho ficou fechado. Deu uma vontade de fazer arte minha com o Rudai e o Ima do lado, no meio de cada um. Ô, faz isso. Ô, eu queria ter visto suas artes. Eu vou ver se eu vejo em off, tá, ô, Bert? Então, no núcleo tu entra numa dimensão. Mas não é pros bichos entrar. É pra eu entrar. Acho que eu tenho razão, por exemplo. Tu tá segurando agora água à toa. Agora à toa. Ah, mas pera, dá pra eu soltar água? Eu não sabia. É sério? Água acaba. Eu quero fazer um celeiro. Será que tem espaço aqui pra fazer um celeiro? Eu quero fazer um celeiro pra pôr mais galinha que tá acabando. Uau. Vem aqui, galinhas. Galinhas. Vem aqui. É assim que faz? Ué, galera, como que... Ah, eu vou precisar de um galo. Tá explicado. Eu com certeza vou precisar de um galo. Meu Deus, quanta galinha. Eu depois pego um galo lá. Por enquanto, deixa eu alimentar uma galinha. Um desses aqui pra ver quanto que tá dando de dinheiro esse cocôzinho aqui. Galera, meu Deus, ele dá muito dano. Eita, preula. Será que tem aqui alguma proteção? Ou eu tenho que fazer essa coisa boba aí, velho? Eu posso fazer um autoalimentador? Eu vou fazer isso. Pera aí, só fazer um bagulho? Eu espero que não dê problema. Tem uma inscrição no canal de lives do FG. É sério, Rudá? Você é famosaço? Rudá? Tu tem mais de 1.000 inscritos? Tu é famoso, eu não sabia. É um youtuber. Como que tu saiu? Galera, talvez eu tenha feito um grande erro. Talvez eu tenha cometido um erro catastrófico. Eu acho que eu cometi um erro catastrófico. Só vamos deixar acontecer, mano. Boa, Rudá. Amanhã, como eu não tenho aula, eu consigo jogar contigo e irmã amanhã. Vamos jogar, então? Eu jogo também, eu acho. Talvez, se pá. Se pá. Ô, galera, eu... Não, eu posso contar um bagulho pra vocês da faculdade? Histórias do FG, tá? E FG falando um pouquinho da sua vida. Na faculdade, eu tenho aula terça, quinta, sexta e segunda. Mas segunda online. Só que tava dando uns rolê que terça tava parando de ter aula por umas trocas de professor. Aí teve uma vez que eu, dane-se, vou quarta. Eu fui quarta na faculdade. O que não era o dia pra eu ir. E aí eu descobri uma outra classe que é do mesmo curso que eu. E eu entrei na sala. Eu entrei na sala. Não era a minha aula. Eu entrei na sala. E eu tive uma aula, mó legal, conheci o pessoal lá, de uma sala que não era minha, tá ligado? Tipo, a matéria era minha. Mas eu não tava na sala, eu não era do mesmo semestre, foi mó legal. Pronto, é isso aí. Todo mundo amanhã jogando Brawl Stars, juntando... Gente, eu quero colocar o autoalimentador em algum desses. Vou pôr nesse aqui, ó. Vamos testar se funciona. Eu vou lá pegar fruta. Fruta que pega? Aqui, ó. Vou pegar fruta. E vou estocar.
Eu invadi a sala, mano. É que na faculdade você pode. Você pode só entrar na sala. Pode ter professor que é chato, que é bravo, mas. Na maioria das vezes você pode. Eu posso entrar numa sala de medicina e ficar lá, tá ligado? É, por mais estranho que seja. Obviamente. É, não, eu não fico certificado com as coisas de lá, mano. Eu posso ver. Ficou legal. É as vantagens da faculdade. Como que eu coloco o autoalimentador aqui? Esse aqui? Bora. Caraca, o que que ele virou outro bicho? É meio paia? É sério? É melhor nem comprar? Ah, então não vou fazer mais. Falando que é paia, mano, parece bom. Parece fazer sentido. Ah, mas eu tenho que ativar? Ah, eu tenho que colocar também um nível. Interessante, interessante. Deixa eu pegar um galo e levar um galo pra lá. Eu preciso que eles procriem. Ai, que paz, gente. Que paz. Só eu que sou doente, não perco nenhuma live do FG. Você, o maçã, o imã, o coido. Apesar de que o coido ele sobe às vezes. Mas nada errado. O coido é maravilhoso, o coido é lindo. É, gente, era pra estar funcionando, não era? Não era pra estar. Vai. Se beije. É agora. Por que vocês não se beijaram ainda? Pelo amor de Deus, parem de rolar. Meu Deus, deu errado. Galera, deu ruim. Os bichos estão tudo escapando, calma aí. Rede aérea. Vem cá. Meu Deus, que perigo. Cadê o outro? Vem cá. Eita. Tá, agora eu vou alimentar eles. Joga uma galinha. Eles comem legume? Bora. Eu vou precisar de um auto coletor de plots. Eu não tenho dinheiro, droga. Deixa eu ir lá pegar. Ah, mas tem que entrar em call? Eu ia jogar fora de call mesmo, tá ligado? Ah, vamos se divertir. Ai, mano, vai estar. Eu vou estar na autoescola. Já vou falando que da call não vou... Eu já falou. Devia ter usado isso ao invés de colocar as ovelhas no chão, IFG. Ovelha? O que tu tá falando? Ah! Tu tá fazendo referência ao Minecraft, né? Safado. Ô, pior que tá lucrando, viu? O slime de fogo tá lucrando. Eles estão lucrando aqui. O resto é que tá falido. Esses aqui tão falidaço. Eu acho que vou jogar eles fora, velho. Eles estão muito falidos. Deixa eu ir lá pro rochoso que vale mais a pena. Entra naquela rajada de fogo que tá naquela caverna sua. De brinde tem roleta? Aí, agora que eu não entro mesmo. O cara me ameaçou, velho. Cadê o legume? Ah, eu tô sem legume, velho. Cadê o legume? Cadê o legume? Nossa, tá passando mó rapidinho, velho. Tá mó rapidinho aqui o jogo, tá? Tá mó vibes. Pote molhado. Aí a gente atira o pote. Eu faria 8 horas isso aqui tranquilo. Quer dizer, talvez não. Talvez não seja pra tanto. Eu preciso fazer outro desses, ok? Porque tá acabando meus legumes. Eu preciso de mais legume. Porque eu não cresço. Eu vou dormir e amanhã eu vou acordar e vai estar cheio de coisa. Bora. Dormir até amanhã. Fazer roleta igual ameaçar o FG. Exato. A não ser que vocês queiram muito a roleta, né? Ah, Kikiri, manda dica de novo, vou ler. E a gente, bora calma amanhã, sem esquecer, pô. Cara, eu posso entrar no servidor. Tá ligado? Tchau, Rudá. Tenha uma noite fascinante, ok? Tenha uma noite fascinante. Pega a galinha, pega a cenoura. Pega a galinha, taca a galinha. Agora que eu tô com cenoura, eu posso fazer mais um cultivo. Eu vou lá tentar fazer mais... um negócio de comida, que eu tô cheio de comida. Pode ser à tarde? Mano, eu entro a qualquer hora. Gente, eu não tenho todo esse tempo. Meu tempo é meio acirrado. Assim, eu também não passo aperto, mas é mais acirrado. Então, não sei. É bem mais... tenso. Será que é aqui que eu tenho os outros lugares pra plantar bicho? Porque eu sei que eu tenho uma outra área que eu posso plantar bicho. Não é aqui. O gato come o quê? Quem tu come? Carne? Sacanagem, o mais difícil de todos. Espero que coma menos carne, pelo menos. Eu não acredito. Ah, não, dá licença.
Ah, não, o bagulho rebateu. Eu tô livre pra fazer call de 11 às 8. Depois das 8, como que tá? Stone tá vendo live DFG. É isso. Apesar de que amanhã não tem live. Você botou o curral avisando do Galileiro. Ah, é o Galileiro. Nossa, eu sou um imbecil. Galera, como vocês não me alertaram que eu coloquei um curral? Se ela tá gorda pra caramba, o Berit, quer dizer que ela tá comendo bem, velho. Não tá passando fome. Isso definitivamente não tá. Caraca! Eu sou uma mula, eu fiz um curral pras galinhas, eu não acredito. Eu não acredito. Pera aí. Toma, galinhas. Pronto, agora sim, procriem. Ok? Comam mais legume. Comam mais legume. É galinha real, galinha pitonto e galoso. Eu vejo, dá, com certeza eu vejo. É uma fanart? Se for uma fanart, aí sim eu vejo. Vou dar, você desenhou pra mim. Depois você desenhou com acidente exclusivo pra mim. Pro RPG. Vibe Spin, Spy. Ué, de onde você veio? Ué. Nossa, mas esse bicho aqui é muito falido, né? Não dá dinheiro nenhum. Eu nem vou pegar dos outros que não tá valendo a pena. Eles são muito falidos. Muito falidos. Olha isso. Ah, não, até que deu, vai. Até que deu. Mas, tipo, água. Água me faz. Você matou os pitontos em FG. Nossa, aí você tá com a memória forte, viu? Memória potente, que eu matei mesmo o Pitonto, mas foi sem querer. Foi de propósito que eu matei o Pitonto, galera. Eu não queria matar o Pitonto de propósito. Dá pra fundir um bicho de água? Será que dá? Agora eu vou alimentar os meus pedrugosos. Meus pedrosos. FG, lembra da Dispara FG? Eu fiz uma concept que ela participa. Cara, agora? Claro que eu lembro da Dispara FG. É a Vibe Lyra. Aliás, galera, não vai fazer diferença, mas o Lyra, ele me disse que tá zoado. Que aparentemente tá no hospital, pode ser fake news. Eu li a mensagem muito rápido. Eu vou ler aqui. Vou ler aqui, mais fácil. Ele tá no hospital, ele tá muito zoado. Desejem melhoras pra ele, velho. Eu já vou desejar lá, porque eu não quero o Lírio machucadinho, não, velho. Sem Lírio machucado. Hoje eu fui no hospital, mas não foi porque eu tava doente, eu não tava mal. Era só pra marcar uma cirurgia. Oi, Zumbi Mania! Se pá, você já tava aqui, mas é que você falou agora. Você já tava aqui na live. Mas você sumiu um pouquinho e agora tá aparecendo de novo. Oi, Inky! Estou alimentando slimes pedras. Fazendo muito dinheiro, muita grana em cima de escravos. Boa, bruxo. Jante, tem uma janta fascinante. Amanhã o tribunal do FG, o quê? O que que eu fiz? Que crime eu cometi? Nossa, não, seria qualquer viewer do FG morrer, ia ser, mano, ia quebrar meu coração, velho. Vocês vivem, é bom vocês viverem mais que eu, tá? É bom eu morrer antes de vocês. Aí eu não fico triste, fechou? É isso. Aí como eu quero viver bastante, vocês têm que viver mais que eu, tá? Só vocês têm que viver bastante. Ih, acabou. Pera aí, deixa eu. Eu vou encher de alimento aqui pra eles e eu. Posso pegar mais? Pior que eu não posso. Droga. Bora lá, galera. Vamos ficar milionário. Nossa, agora eu vou ficar rico. Vocês vão. Pega. Pega a minha grana voando. Evento ao vivo da temporada 11 no capítulo 1 do server do FG. Hã? Quê? Capítulo 1 do server do FG? Que isso? Como viver bastante? Viva! Exato, galera. Vivem. Vivam. É, vivenciem. Por favor. Ok, Rodal. Ok. Estou esperando.
Uma perguntinha bem humilde, não me agrida. Beatrix, esse jogo tem upgrade de ferramentas? Ok, lembra que aqui eu sou a Beatriz, eu não sou. Vocês não conseguem ver muito minha cara de indignação, porque o VTuber não ajuda, mas. Galera! O cocôzinho só foi embora! Ele só foi embora! Ou então, né? Ou então. É, então, upgrade de ferramenta, eu acho que tem o Keyzinho. Eu tenho que ver aqui, eu tenho que ver aqui. Verdade, né? Que bom que você me avisou. Deixa eu ver, deixa eu ver. Putz, pior que tem! Eu não tô pegando. Mas não é nada demais. Não é nada demais. É bem mais ou menos. Depois eu pego. Agora eu vou ficar milionário. Pô, tamo quase zerando o jogo. Ô, Massa Morteiro, quem tá manjando, os Mania, quem pode me falar? Eu tô quase zerando o jogo. Você viu que a parede simplesmente engoliu o slime, mano. Pera aí, agora eu coloco. Escudo solar. Coletor de plots. Ok. Eu quero usar o coletor aqui. Vai, ativa. Mil! O plot, ele meio que fugiu. Ok, peguei, peguei, peguei. Tô pegando, tô pegando. Pode pegar mais, pode pegar mais. Perfeito, com licença, gente. O pessoal me explodindo, tá meio bravo. E, gente, caso alguém estiver fazendo um PVZ, colocasse uma referência pra ti, eu amaria. E o que poderia ser, cara? Poderia ser o meu boneco, poderia ser algum meme interno, falar, sei lá, da Lilypad, ou... Mano, vocês perceberam que a gente tem muitos memes internos? A gente tem muitos memes internos, em real tem muito meme interno. E eu fui perceber isso recentemente, velho. A gente conseguiu construir vários memes internos, isso é muito fascinante. E agora eu uso o fascinante da forma mais forte possível. Meu Deus, eu tô milionário. Meu Deus! Eu tô muito rico. Eu tô muito. Pera aí. Como aposenta, gente? Como aposenta essas criaturas? Como aposenta? Eu não preciso de você. Eu não preciso de você. Você, mano, ô criatura, olha o quanto que você tá dando de dinheiro. 8. 13. Eu não preciso de você, velho. Eu definitivamente não preciso de você. Sai daqui. Vocês todos estarão libertos a partir de agora. Tenham uma vida super feliz. Vocês estão demitidos. Nossa, eles vão comer minha plantação, não vão? Eles devem viver. Tô soltando eles. Tô soltando eles. Eles devem viver. Mas devem viver bem longe, tá? Vai pra longe. Vai pra longe. Pode ir. Show. Show. Falou! Adeus! Good evening, good night. Mano, eles comem a comida, velho. Esse é o problema. O que eu poderia fazer com eles? Eles comem minha comida. Mano, de onde eles desapareceram? Eles estão saindo como? Esses caras aqui só sumiram. Tem como eu matar eles? Deixa eu ver se tem alguma arma pra eu matar eles aqui. Cara, ah, vou pegar esse bagulho aqui, vai. Tem tudo logo. Boa, bruxo! Uma barrinha espacial, que janta longa, grande. As galinhas são animal. Pera, eles comeram as galinhas? As galinhas estão safe, eles não comem carne. Ah, não, eles comem tudo, peraí. Peraí, eles comem tudo. O que eu faço? O que eu faço com esses bichos? Eu vou matar eles. Vou matar eles. Tchau. Estou morto. Espero não me arrepender. Dá pra matar eles, é só jogar no incinerador. Boa! Deixa eu jogar lá, deixa eu jogar lá. Senão eles vão comer minhas coisas. Ah, eu posso. Às vezes a live dura um pouquinho mais. Essa aqui que é. E eu não tenho. Putz, eu não tenho lugar onde pôr fogo ED. Ah, tem aqui sim. Meu Deus. Mas tá longe, hein? O acelerador tá longe, hein?
Bom rolê, acho que é mais fácil jogar ele no mar, viu? Aqui, ó. Não tem erro. Não! Não quero, mata eles? Já tô matando. Se der ruim, deu ruim. Quem falar que Super Smash Bros. Não é jogo de luta. Ah, é jogo de luta, mas eu acho chato. Ih, falei. Chapéu, desculpa, eu acho Super Smash Bros. Chato, eu acho. Brawlhalla. Terrivelmente chato. Brawlhalla é muito chato. É, mais fácil jogar eles pro abismo do céu, do mar. Eles não morrem, mas viram parte do oceano slime. Ah, então tá de boa. O chapéu fica dando Ctrl-C, Ctrl-V. O chapéu do VTuber? Como assim Ctrl-C, Ctrl-V? O que você quer dizer com isso? Olha, eles já me deram o dinheiro aqui, ó. Faltava. Ah, é que eles comeram minha comida, né? Esses babacas. Vamos lá capturar uma galera que presta, gente? Vamos lá. Slimes voando, parece Angry Birds voando. Ô, saudade do Angry Birds, viu? Morreu mesmo a franquia, morreu. Foi de comes e bebes. Tem um teleporte aqui, pô, mas esse teleporte não me leva para um lugar legal, eu lembro. Eu tenho que abrir as docas, 5 mil? Tô quase lá, vai. Eita, preula. Que lugar sinistro é esse? Onde é que eu tô? Oi, Ima! Eu tô com medo de cair, eu tô olhando pro chat que eu tô mandando. Eu tô preso? Ah, agora é a PM já, foi a SWAT. Agora é a PM, mano. Pelo amor de Deus. Galera, onde que eu pego a chave slime, velho? Eu não sei. Onde que eu pego a chave slime? É slime gordo? É isso? É matando slime gordo? Mano, eu tô vendo a PM, velho. Com licença. Eu matei slimes inocentes? Foi por uma causa maior, PM. Foi por uma causa maior. Eles estavam comendo minha comida. E isso tava fazendo outros slimes morrerem. Então, assim, eles morreram pela vida de outros slimes, entende? Você entende? Entendi meu ponto? Coloque as mãos na cabeça, a mão na cintura, um pé pra frente, o outro pra trás. Agora ninguém pode se mexer. Tatuá! Ah, eu não consegui. Pisquei, pisquei, pisquei. Uma mão na cabeça, outra mão na cintura. Pitonto! Outra mão na cintura. Um pé pra frente, o outro pra trás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua! Galera, segura que eu vou alimentar um slime gordo. Eu vou atrás de um slime gordo. Beatrix, espera. Beatrix, você precisa estourar o slime gordo com 60 comidas. Mas é 60? Cara, é muita coisa. Principalmente pro slime gordo que eu vou atrás aqui, que é o slime gordo gato. Bonitinho. Esse aqui, ele é muito exigente, velho. Esse slime gordo é difícil demais. Nossa, quase morri, viu? Não foi o suficiente, preciso de mais galos. Mano, esse slime surgir é tão fofo. Ah, oxe, por que eu tô na Irlanda? Tu tá na Irlanda? Pô, boa vida, velho. Que legal que você tá na Irlanda. Que isso, Ima? Não pode xingar a polícia, não. Isso é desrespeito. É infração gravíssima. A única pessoa que gosta da SWAT, o chapéu com o relógio. A gente já sabe quem a gente vai matar, né? Ah, deixa eu pegar um pouquinho de dinheiro aqui, vai. Não tá nada. Tá, pegar uma galeria.
galerinha de quem não quer nada, né? Só um dinheirinho. Vem aqui, galinha. Vem aqui que vocês vão servir de alimento pro gato gordo. Nossa, a gente tá progredindo bastante. Mano, eu amo que o SWAT é um verde. E FG, eu crio um portal. Eu posso ir pro lugar que eu quiser. Quero, bruxo. Me leva pra Nova Caledônia do Norte. Ladrão de galinhas, elas estão servindo um bem maior. Deixa eu já pegar algumas galinhas aqui que eu tava precisando. E deixa eu fazer aqui o bagulho pra deixar mais rápido. Agora elas estão vivendo bem. E deixa eu usar elas de alimento lá. Na verdade eu vou dormir, a Beatrix vai dar um soninho aqui. Soninho. FG, o gato gordo não dá chave. Bizarro. Pera, o gato gordo não dá chave. Ah, você tá me tirando. Eu fazendo, mano, eu me esforçando infinitamente por causa desse otário, desse gato gordo. Ele sempre fala que não dá chave. Eu não consigo funcionar pra ele. Aliás, galera, fruta não tá mais valendo tanta pena, né? Não tá mais valendo tanta pena. Deixa eu fazer um bagulho aqui. É bom minha plantação. Coloca isso aqui, vai. Ah, não. Não é aqui, não. Aqui. Pronto. Vamos trocar. Vamos trocar que eu preciso de mais cenoura. Fruta não tô dando pra ninguém, velho. Pera, deixa eu dar fruta aqui pro autoalimentador, que aí fica mais fácil. Acho que time do Rio de Janeiro tem duas letras e no final acaba com gol. Eu não sei, velho. Eu não sou SWAT, não. Eu não deveria saber. Não sei. Esse problema aí. Oi, Alface. Beatriz, por que você matou slimes inocentes? Falando, não era slime. Ai, pera, calma, os slimes. Gente, me cobre. Eu não sei, mas desculpa. Me dá uma desculpa, por favor. Por favor, gente, me ajuda. Eu vou ser preso, eu vou ter que girar 10 roletas. 10 não! Uma roleta eu aceito. Ok. 10 é demais. Nossa, ele tá ficando grandão, viu? Então vai preso? Ai, não, gente, me protege, gente, o meu advogado. Eu tenho chance de chamar advogado. Gente. É agora, Stone, seja o meu herói, Stone. Caraca, ele me deu uma roleta negativa. Vai, gente, me dá roletas negativas aí. O advogado seu é o Iman, não era? Eu não lembro de pagar o Iman como advogacia, mas se ele quiser ser. Parece que o gordo tem que ser 60 comidas de uma vez só. Não, você tá metendo louco. Você tá literalmente metendo louco. Isso nem tem como. Nem tem como levar 60... Não, você tá metendo louco legal. Deixa eu melhorar aqui o nosso cultivo. Deixa eu alimentar meus fiéis companheiros. Que? Ah, ele se transformou. Ataque, susto. Eu sou acusador, eu não paguei o aluguel. Ah, mas isso aí é passado. Isso aí é quando o Rover pegou o servidor. É outra história. Outro mundo. Vai me dar dinheiro, eu quero dinheiro. Dinheiro. Oi, Gabriel, tudo bom? Preciso desse dinheiro. Ué, tinha bem mais que 5. Pera aí.
Eu tô metendo louco, FG. Eu zerei o jogo 4 vezes. Confia. Tá metendo louco, Kikiri. Tá metendo louco. Tá metendo louco. Tá metendo louco. O chat pode confirmar. O Kikiri tá metendo louco. Gente, o chat não tá. O Kikiri não tá metendo louco. A multa é 10 roletas. Mas nada comprova que eu matei slimes. Nada comprova. Quero o clipe. Quero a gravação. Eu sei como me safar dessa. SWAT, eu sei como me safar dessa, SWAT. Você não conta com a minha astúcia. Espera só mais um pouquinho. Eu vou explicar o porquê eu não vou ter que gerar nenhuma roleta. Porque eu não vou ter que pagar essa multa. Você vai entender, você vai entender. Você vai pegar, velho. Você vai pegar, você vai entender. Já já. Já já. Eu só preciso alimentar os meus queridos pedras. Slimes pedras. Cara, slime molhado é muito bom. Será que tem como upar? Não. Oca, oca. Eu sou a PM, na verdade. Ah, eu tô confundindo PM, SWAT. Tem PM, SWAT, tá todo mundo aí, né? Os Estados Unidos e o Brasil vêm me pegar. Se o FG for preso, ele vai ganhar 2 roletas negativas infinitas. Nunca mais vou ter que girar a roleta. Ah, eu quero ser preso. Ah, eu vou querer ser. Eita, galera, vocês estão muito animados. Meu Deus, para. Muito animado. Calma aí. Vocês estão muito agitados, velho. Conversando com o slime, cara. Eu sou muito imbecil. Ok, agora vamos puxar. Puxa aí. Mas slime com água fica estranho. Pior que fica estranho mesmo. Mas aqui ele funciona. Aqui ele funciona a coisa. Cara, não. Você tá metendo louco, Kikiri. Você tá metendo louco. Não, não adianta mostrar conquista. Você tá metendo louco, Kikiri. Alimenta o gordo com os slimes. Tá. Os slimes não são carne. Os slimes não são carne, gente. Não é, não é, não. Gente, pega a grana. Caraca, o de pedra tá dando 80 conto. Na moral. 80 conto de pedra. Oitentinha, velho. Acho que eu não peguei todas. Acho que eu não peguei tudo. Cara, eu preciso de mais dinheiro que isso. Isso não é o suficiente. Como que eu faço mais dinheiro que isso? Nossa, quanta pedra! Meu Deus. É disso que eu gosto. E tem mais. Vai vir mais. Nossa, aqui eu fico rico. Agora eu tô rico, né, Stone? Só agora que eu tô rico, velho. Pior que é verdade. Quando fala com caps, é literalmente falar gritante. E FG, por sua burrice, FG, sua multa de 10 roletas teve um aumento de 50%. Ah, para de meter o louco. Gente. Ó, peguei a conquista aqui, ó. Quem queria minha conquista? Olha minha conquista agora, quem queria. Eu manjo do jogo. Eu manjo, eu tenho conquista. Pera, por que o plot rochoso. Pera, isso aqui não é o rochoso. Isso aqui é outra coisa. O rochoso tá falido. Esse aqui é outro. O rochoso tá falido, velho. Eu pensava que eu ia ficar rico, o rochoso é falido, mano. Ah, não, velho. É falidaço. Eu preciso de mais slimes. Peguei o achievement. Oi, Dogão! Como até não dar mais? Me enchem de comida. Caraca, quanta galinha! Vem cá, pode vir. Vem cá que a gente tem um gato gordo para alimentar. É por aqui mesmo?
Eita, preula. Ah, eu não posso passar. Eu preciso de 50 mil conto. 5 mil. Tô quase lá, tô quase conseguindo 5 mil. Boa, paia! Jeff, se deu mal na bolsa de valores. Me dei. Nossa, real, gente! Me dei mal na bolsa de valores. Me assustei com a galinha. Porque não era uma galinha, era um galoso, Stone. Você tem preconceito com galosos? O gato gordo gosta de galinha de pedra. Ah, elas valem como duas. Oh, valeu por avisar, o Kiki. Valeu por avisar a Beatrix aqui. Ai, meu Deus do céu, eu errei. Explodiu! Otário! Não, é sério? Ah, não, tem um teleporte, vai. Onde que eu tô? É sério isso? Pera aí. Não era chave, era teleporte. Mas que lugar é esse? Eu conheço esse lugar pro Chivo? Eu já vim aqui. Cara, que lugar é esse? Galera, lugar novo. Ah, deixa eu pegar mais um slime e água, que eles são muito. Eles dão bastante dinheiro. Uma pergunta, come isso aqui, rapidão. Eu queria ver se algum deles se descobre. Come isso aí. Aqui, ó, rapidão. Vem cá, vem cá, vem cá. Otário, não quer comer, não. Rochoso, eu queria saber aquele que dá boa grana, velho. Tem um tipo meu. É um rochoso diferenciado. Ah, aqui é bom lugar falido. Nossa, aqui tá muito falido. Oi, Gabriel, de novo. Ah, eu afoguei uma galinha. Eu afoguei uma. Bom. Assim, baby. Queria falar um negócio. Queria falar um negócio. Quero exemplificar o um negócio. Explicar. Eu só queria chegar na minha base antes. Deixa eu chegar na minha base. Eu vou explicar o negócio pra vocês e vou encerrar a live. Ok. Eu vou explicar o negócio. Eu vou explicar o negócio. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Ah, tá. É o. Fast Travel. Eu vou te contar o um negócio. Vou te contar o um negócio. Pera aí. Eu vou te contar o um negócio. Espera um pouquinho. Espera um pouquinho. Vou falar um negocinho. Vou falar um negocinho. Olha só. Pega. Você vai entender. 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 Vou te contar um negócio. Vou te contar uma parada. Uma coisa, SWAT. SWAT vai conhecer esse cara aqui. Killer Fox! Também, SWAT. É bom você tomar cuidado com o Killer Fox. Não fui eu que mandei ele, pra deixar bem claro. Mas eu também não sou contra os atos dele. O que não significa muita coisa. Ok? Pra mim, Killer Fox tem que matar mesmo. Eu não tenho relação com isso. Principalmente se for agentes policiais. Na verdade, eu só apoio o Killer Fox pra matar todos os agentes policiais que existem. Se for necessário, você come isso aqui. Ele não come. Se for necessário, vai lá, Killer Fox, mata todos eles, olha aqui. Fica aí mexendo o saco. Fica mexendo o saco, meu saco, Beatriz. Só Beatriz. E fica enchendo o saco da Beatriz. E é nessa aqui que fecha o tempo. Eu fecho o jogo. E na hora que eu fecho o jogo, sinto lhe informar. Mas tu tá falando com o IFG! Com o IFG, eu sou o IFG! Não sou mais a Beatrix. Quem cometeu todos aqueles crimes foi a Beatrix. E eu sou o IFG agora. Então eu não vou ter que pagar. Você vai ter que. Próxima vez que a Beatrix voltar, você vai ter que cobrar ela. E cobrar mais ela. Ela pode estar presa, mas o IFG não está. O IFG não está! Pois o IFG. Pera, eu tô esperando. Pois o IFG. Não é a Beatrix quando não tá no jogo. Tá muito alto. É o IFG. Eu no cinema, viado. Boa noite! Boa noite, Killer Fox, por favor, mate a SWAT. Ah, não, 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 não disse isso. Não disse isso. Boa noite, dogão!
Boa noite, Kim. Boa noite, maçã. Boa noite, Coino. É o Plot Twist. Segura, SWAT. Agora tá com a... Que SWAT, não consegui nem falar nada. Ah, tô falando. SWAT perdeu, mano. Hashtag no Beatrix. Goodbye, Stone Souza. You are my hero. Goodbye, Mexican Potato. Goodbye, PM. Apesar de que eu não gosto de você. Goodbye, PM. Goodbye, Chapel with a clock. Goodbye, Bennett Sam. Goodbye, Ink. Strength Red. Vermelho. Tinta Strength Vermelho. Goodbye, Gold Magnet. Goodbye, Stellar. Goodbye, I don't know, Bruno YouTube. Boa noite, paia. Você não é paia, cara. Tu não é paia. O paia não é paia. E o hipnoguelo nunca me hipnotizou, ok? Batata mexicana já deixa pra todo mundo. É isso. Falou!